Meu amigo, que choro é esse? Tu tava pensando que hoje não tinha espia, né não? Pois tem sim, e tá começando agora. Pois vamos deixar de chororô e vamos curtir nossa espia. E no espia de hoje a gente vai ver... uma visita pelas oficinas da casa de vovó Dedé. O bem-fazer musical na sala de concertos Mansueto Barbosa. Uma aula cheia de conhecimento com o professor Gugu. A banda Dona Leda na sala de ensaios da casa de vovó Dedé. Tudo isso e muito mais agora no Espia. E vamos começar falando de um carinha muito querido aqui na TVDD, a TV da casa de vovó Dedé. Vinícius Kaffer fez sua estreia em palco aqui na sala de concertos Mansueto Barbosa no projeto Revelarte. Depois disso, com esse vozeirão, Vinícius se soltou na vida artística do jeito que seu talento merece. Depois de uma estada em São Paulo, que vai render muito para sua carreira artística, ele volta ao estúdio de ensaios da TVDD para preparar uma nova apresentação aqui na terrinha. Vamos espiar o que se passou por lá e o que nosso Vinícius Kaffer tem a dizer. E aí galera, vocês querem nos usar? E aí, gente, andando pelos corredores da casa de vovó Dedé, nós ouvimos um som, uma voz que já era conhecida por mim, que já é conhecida por vocês, a voz de Vinícius Kaffer, que tá aqui na casa de vovó Dedé novamente, tá já ensaiando seu repertório para um novo projeto que tá surgindo. E Vinícius, fala um pouquinho sobre esse novo projeto, que já tem um adiantamento para quando da viagem você vai ter. Fala exatamente. Um pouquinho. É, vamos correndo com esse projeto, né? É um show com um repertório mais... pessoal meu, né? É algo que eu já costumo fazer, não tão desafiador quanto o Revelarte no sentido de trazer repertórios mais diferenciados, mas uma vibe mais linear pra gente curtir e também aproveitar o tempo que eu tô aqui antes de ir. Como é que tá a expectativa, a ansiedade boa pra essa viagem, que vai ser pra uma coisa muito importante, um novo passo da sua vida? É, faz muito, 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 muito tempo que eu pretendia, né, iniciar os trabalhos no mercado do teatro musical, que a gente sabe que em questão de Brasil só tem São Paulo, Rio de Janeiro. Mas é sempre uma questão, porque você atravessa o país inteiro fazer uma audição para talvez não dar certo e ter que voltar. Dessa vez eu tive coragem, tive ajuda também de alguns anjos. E fui, deu muito certo. Passei e agora tô tendo que correr para lá para... Pra soprar. Não posso dizer ainda o musical. É. Maravilha. Mas vai estrear em julho e já a gente vai estar sabendo. Maravilha. Então, gente, a gente veio aqui matar essa nossa curiosidade para saber o que é que o Vinícius estava fazendo nos corredores. A gente sabe que estava cantando muito bem, como vocês conhecem. E terça-feira a gente já tem um leve spoiler de que esse show vai ser gravado e logo mais exibido para vocês. Então continuem espiando, porque assim tá show. E daqui a pouco a gente volta com mais Vinícius, com mais outros artistas. Então continue espiando, porque assim tá show. Até mais, Vinícius, e boa sorte e vida longa aos seus projetos, meu amigo. Obrigado. Até mais. When the sun shines, we shine together. Told you I'll be here forever. Saying I'll always be a friend. Talking of times to get up to you. Now that's raining more than ever. Now that we still have each other. We can stand under my umbrella. You can stand under my umbrella. Show! E vamos...
vamos à nossa primeira dica do programa. E aí, gente, nós estamos aqui na sala da orquestra do professor Renato. Eu tô aqui com a aluna, a Luísa, que hoje vai participar do quadro Espia a Minha Música e vai dar uma sugestão muito legal pra vocês. Fala, Luísa. Boa tarde. Eu gostaria de indicar a música Como Nossos Pais, que é do compositor Belchior, que inclusive é aqui do Ceará, e também interpretada como Elis Regina, que é a forma que as pessoas mais conhecem. Você me pergunta pela minha paixão. Digo que estou encantada com uma nova invenção. Eu vou ficar nesta cidade, não vou voltar pro sertão, pois vejo vir vindo no vento cheiro de nova estação. Eu sinto tudo na ferida viva do meu coração. Maravilha, gente. A Luísa não queria falar mais pra quem falou. Falou muito bem, gente. Então, aproveitem, abracem essa sugestão e escutem Como os Nossos Pais, de preferência na interpretação de Elis Regina, que eu gosto muito, que a Luísa gosta também e que vocês vão amar escutar. E o Espia agora vai dar uma passada pelas diversas oficinas de música da casa de Vovó Dedé. Vamos ver a meninada exibindo seu talento, os professores empenhados em fazer dessa garotada verdadeiros mestres nos instrumentos que executam. Vamos começar pela oficina de musicalização com o professor Maírton de Paiva. Espia! Oi, gente! Hoje nós viemos visitar a oficina de musicalização, que é conduzida pelo professor Maílton Paiva. O professor, fala um pouquinho de como funciona a sua atividade aqui na casa, há quanto tempo você está aqui na casa, um pouquinho da sua história no meio da música também. A gente está aqui desde junho do ano passado. A gente está desenvolvendo um projeto de musicalização que desenvolve o ritmo, principalmente a questão da afinação a partir do Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si. E hoje a gente está fazendo uma vivência com as baquetas no ritmo, né? Cantando algumas músicas de roda bem antigas, como é o Casal do Leta, que a gente trabalha ritmo, e também principalmente coordenação motora, que é o nosso próximo instrumento, que é o xilofone, que aí a gente precisa de uma certa coordenação motora. A gente trabalha com as baquetas, né, antes de chegar no instrumento, né, a questão do forte e fraco. E a musicalização em si, ela é voltada mais para o ensino infantil ou não? Ela é mais nessa etapa de idade que eles estão, é mais processos cognitivos, então a gente desenvolve mais as etapas de socialização, como é que eles se dão com o instrumento, enfim, a gente tem toda uma questão de como é que a gente aborda essa idade a partir do objetivo. A nossa aula é mais especificamente para música, então é levá-los a algum instrumento, né, que é o nosso objetivo, violino ou outros instrumentos que a casa compõe, a casa Vovó Dedé. Mais uma direção para saber qual instrumento eles vão seguir pela casa. A gente vê todos, a priori, apresenta os instrumentos, os nomes, aí ele tem uma questão de socialização, principalmente com o instrumento. E a prática também que é fundamental, né? Então nessa área é mais brincar mesmo com a prática e ver como é que eles funcionam, né? A partir deles é que a gente desenvolve o objetivo, né? Maravilha, agora eu vou falar com a turma, que tá todo mundo muito agitado aqui, eu vou entrevistar cada um, eu pedi para um falar comigo, ninguém se acusou, eu vou falar com cada um. Qual o seu nome? Como é que tá a aula de hoje, Agatha? Legal. Legal, tá gostando? Gosta de ficar aqui com a turma, aprendendo música e tal? Qual o seu nome? Gabriela Feitosa Lima. Gabriela Feitosa Lima. Como é que tá a aula? Você tá gostando? Sim. Gosta da Agatha, sua amiga? Sim. Maravilha, vou continuar aqui. Deixa eu passar no meiozinho de vocês aqui. Qual o seu nome? Júlia. Júlia, tá gostando da aula? Gosta da casa de Vovó Dedé? Sim. Quer continuar na música? Maravilha. O seu nome? Bia. Bia, você é amiga da Júlia? Mais ou menos. Estão se conhecendo agora, né? Entendi. E tá gostando da aula de hoje? Gosta do professor Maílton? Gosto. É isso aí.
E tu, carinha, qual é o seu nome? Diego. Como é que tá? Tá gostando da aula, Diego? Sim. Tá fazendo amizade? Já sabe qual instrumento quer tocar? Qual? Baqueta. Baqueta. E você, qual é o seu nome? Ariel. Ariel, tá gostando da aula de hoje? Tô. Gosta da casa de vovó Dedé? Tem alguma outra aula que você faz aqui? Eu toco flauta. Já toca flauta e gosta de tocar flauta também? Gosto. Quem é um professor da flauta? É a tia Sara. Ah, e também faz aula. Gosta também? Também faz aula de flauta? Então, aí, já são quatro que fazem aula de flauta. Com a professora Sara, tudinho, né? E vocês gostam todos? Eu. Que maravilha. Qual é o seu nome? Isabela. Isabela? Tá gostando da aula de hoje, Isabela? E já sabe fazer algum outro curso aqui na casa? De quê? Flauta. E você, qual é o seu nome? Ana Clara. Ana Clara? Tá gostando da aula de hoje, Ana Clara? Sim. Gosta da sua vida? E vocês gostam da casa de vovó Zé? Gostam da casa de estudar, fazer amizade? Qual é o seu nome? Professor Mailton. Obrigadão. Então, gente, eu vou finalizando por aqui e eu vou continuar espiando, porque se tá espiando, tá? É isso aí, gente. Até mais. E agora vamos ver nossa oficina de violino com o professor Renato Araújo. Espia só. Oi? E aí, gente? Eu tô aqui com o professor Renato, da casa de vovó Dedé. E professor Renato, fala um pouquinho de como tá a turma hoje, o que vocês estão estudando e o que espera para dar continuidade a esses estudos. Bom, a gente tá estudando uma música do Método Suzuki, né? E que é uma música que a gente também vai tocar na orquestra daqui a pouco. Então a gente tá aproveitando para aquecer, também afinar os instrumentos e já preparar para o ensaio de daqui a pouco. Maravilha, o Gustavo tá aqui também, tá ensaiando, é um aluno primoroso, você tava contando. Fala um pouquinho sobre como o Gustavo participa das suas aulas também. Bom, o Gustavo foi uma ótima surpresa que apareceu aqui pra gente, né? Ele chegou aqui, ele já sabia tocar um pouco de violino, então ele tá aperfeiçoando aqui com a gente. E ele toca muito bem, ele inspira também os alunos aqui. É isso, né? Gustavo, fala um pouquinho, tá bem, Gustavo? Sim. Tá legal a aula de hoje? Sim. Maravilha, Gustavo. Faz tempo que você aprendeu a tocar essa música? Sim. Essa é a sua música preferida? Sim. E eu aprendi a tocar de quando tinha 2 anos. 2 anos? Tá com 5 agora? Não, 6 anos. 6 anos. Já faz 3 anos que você toca essa música? Não, mais de 3 anos. Porque quando era bebê, eu também tocava. E aí você tava me contando que esse violino é pra 4 anos? Sim. E você já quer trocar de violino? Sim. Porque tem que ter um maior agora, né? Sim. Então, daqui a pouco a gente volta com mais notícias da casa de vovó Dedé pra todos vocês. Um beijão e até já! E veja nos próximos blocos muito mais matérias sobre as oficinas de música da casa de vovó Dedé. E o Espia vai para o seu primeiro intervalo e volta daqui a pouquinho. Alecrim, alecrim dourado que nasceu no campo sem ser semeado. Doe R$ 9,90 e tenha acesso a um conteúdo musical exclusivo da casa de vovó Dedé no Dedeflix. Deixe a música tocar a sua alma onde você estiver. Tá de volta, gente! Com 5 discos lançados ao longo de 15 anos, Dona Leda é uma das maiores bandas autorais de reggae do Norte e Nordeste.
A banda esteve na sala de ensaios da casa de Vovó Dedé e bateu um papo com a nossa reportagem do Espia. Espia só! Tem que continuar no, na pegada pra gente. É, tem que pegar o clima, a gente. Tem que pegar o clima. Foi? E aí, gente, ligado no Espia, eu tô aqui com o Daniel Feitosa, ele que é integrante da banda Leda, Dona Leda. E Daniel, fala um pouquinho sobre como surgiu a Dona Leda, como é estar aqui na casa de Vovó Dedé, um pouquinho resumidamente da história de vocês. Primeiramente, agradecer esse acolhimento maravilhoso da casa de Vovó Dedé. Eu tô conhecendo agora essa estrutura maravilhosa. E a banda surgiu há 21 anos. No começo a gente começou com o tema de Bob Marley, fazer tributo Bob Marley. E logo já foi começando também a parte do autoral. E essa identificação com Bob Marley, como já vem desde o começo, está tendo agora o aniversário do disco Legend, que é o disco mais famoso, dos maiores sucessos do Bob Marley. E a gente vai, graças ao suporte aqui da casa de Vovó Dedé, está fazendo um DVD com a produção artística aí do Fabinho Willa. E vai ser homenageando esse disco Legend, na íntegra. Daniel, agora me apresenta a turma, todo mundo tá aqui. A gente não vai poder falar com todo mundo, mas eu gostaria que você me apresentasse cada membro da banda. Eu gostaria de apresentar aqui a lenda viva do reggae, Malakas Tosh. Esse cara, 35 anos de história de reggae, aqui no estado do Ceará, considerado aqui e fora também do Brasil, um dos maiores guitarristas de reggae que já pisaram aqui nessas terras. Tem também aqui o Fábio Willa, que é o nosso produtor musical, tá à frente aí do projeto, fazendo os arranjos, guiando a gente. Também o nosso leão do norte, Clevis Lyon, que veio para reforçar o time. Grande intérprete de Bob Marley, nós nos sentimos muito honrados de estar com ele, né? É um cara respeitado dentro do mundo do reggae. E outra lenda viva que é o Edvar Higgs, né? Já tem aí também uns 30 anos de reggae, é a referência de bateria, é um cara que estudou muito a bateria do Carlton Bard, que era o baterista do Bob Marley. Então o time aqui é o Dream Team, made in Ceará. Maravilha, é uma honra receber vocês aqui na casa de Vovó Dedé. Eu vou falar com o Cleves agora, o vocalista da banda. Fala um pouquinho sobre a sua história na banda e sobre como é estar aqui dando vida a outro projeto da Dona Leda. Primeiramente, tudo bem com vocês aí? Satisfação em estar aqui, né, com vocês. E, cara, gratificante pra mim trabalhar na Dona Leda, porque é uma banda que eu sempre fui fã, né? Na adolescência, tive esse contato com o reggae muito cedo e a banda pra mim era uma referência total. E eu tive a oportunidade de me introduzir meu trabalho, a banda, e a gente tá aí partindo aí para o futuro, né? O futuro do reggae cearense aqui, da comandada aqui pela Dona Leda. E é nóis, estamos juntos. Maravilha, gente. Eu sei que o ensaio de vocês está começando agora, mas eu queria saber se a gente poderia terminar essa matéria com vocês tocando um reggae bom pra gente, pra ver se a gente pode terminar pra cima essa matéria. Só se for agora. É isso aí, gente. Então, vocês continuem espiando ao som de Dona Leda. Vamos lá. We'll be right back.
vamos a mais uma dica do Espia. E a gente tá começando agora o quadro Espia o Meu Livro. E quem vai dar uma gestão agora é o meu amigo Biel. Não, é o meu amigo Juan. Juan Câmara, que é cinegrafista aqui da TV DD. Eu vou indicar um livro um pouco conhecido. Ele é da escritora J.K. Rowling. Ele é um livro que se chama Harry Potter e a Câmara Secreta. Na verdade esse é o 2. Harry Potter e a Pedra Filosofal, que consiste na história de um menino pobre, que órfão, na verdade, que ele descobriu que ele era bruxo. E aí ele vai pra uma escola aprender a usar os poderes dele e enfrentar um vilão que não tem nariz. Muito legal, gente. Ele deu uma resumida de um filme que marcou gerações, que é o Harry Potter. São 7 livros, se eu não me engano. 7 livros e 8 filmes. 7 livros e 8 filmes. Na verdade, são 10 filmes se você contar com Animais Fantásticos. Não. 11 filmes se contar com Animais Fantásticos. Então, gente, é um filme, é uma saga, Inclusive, também tem um especial da HBO que é Harry Potter, acho que é o Reencontro, se eu não me engano, que todos eles se encontram em Hogwarts depois de muitos anos. Maravilha, gente. Então, abracem a sugestão, assistam, leiam o livro, é muito bacana. E eu fico por aqui e daqui a pouco a gente volta com mais informações da Casa de Vovó Dedé pra todos vocês. Até mais. Continue espiando porque assim tá show. E... Segurança, não sorri pra câmera não, mano. Não, valeu, valeu, valeu. Então, gente, valeu. E eu vou passar para meu amigo Antônio Alialto, discípulo do professor Gugu, a honra de apresentar esse sábio, esse mestre, esse gênio do conhecimento. Antônio, é contigo. Valeu, Gustavo! Mas que missão difícil essa, beber do pote de sabedoria que é o professor Gugu. É uma tarefa muito difícil, mas vamos tentar. Professor Gugu, meu guru, me responda, por que não existe orquestra filarmônica aqui no Brasil? No Brasil não existe filarmônica. Esses países que você citou, existe filarmônica porque lá as filas são harmônicas e organizadas. Lá as filas têm começo, meio e fim. Agora aqui no Brasil a esculhambação é grande. Você chega numa fila, você não sabe onde começa a fila, nem onde termina. Aí você chega e diz, quem é o primeiro da fila? Aí alguém responde, o primeiro da fila foi merendar. E o segundo da fila? O segundo da fila foi no banheiro. Aí você vai lá pro final da fila e diz, quem é o último da fila? Aí alguém responde, o último da fila é onde está esse tijolo que o rapaz colocou aí para guardar o lugar da mãe dele, que foi em casa fazer o almoço, deixar o menino no colégio e depois ele vai voltar. Outra coisa, a fila no Brasil, no meio da fila tem um bolo de pessoas conversando, batendo papo, contando piada, chupando din-din, jogando porrinha. Tem gente que fura a fila, tem gente que vende lugar na fila. Então, no Brasil, a fila é esculhambada, desorganizada. Por isso que no Brasil não existe filarmônica. Quanta sabedoria vindo desse Sócrates do sertão cearense, formado pela Universidade de São Bonde, com Itajaraí do Brejo e com doutorado pela Auchentes Ford. Mas professor Gruglu, me diga, o que o senhor acha desse ditado popular? Mais vale um pássaro na mão do que dois voando. Esse ditado, hoje em dia, está totalmente ultrapassado. Hoje você tem que dizer, mais vale dois pássaros voando do que um na mão. Porque se o Ibama lhe pega com um pássaro na mão, você vai ser multado, processado por crime ambiental e pode ser preso sem direito à fiança. Agora, pode copiar, Google. Professor, agora uma pergunta que veio do nosso internauta, Nerdson da Silva. Um abraço, Nerdson. Ele pede um exemplo de um sujeito simples. Professor, o que é um sujeito simples? Pedro não gosta de se exibir nem de se mostrar. Pedro é um sujeito simples. Esse professor Gluglu é sabido demais, minha gente. Como eu falei, se eu fosse doutor, professor, eu rasgava o diploma e ia aprender com o professor Gluglu, como ele mesmo diz. Pode copiar, Google. E quem quiser, pode mandar perguntas pro nosso guru responder. É todo domingo no Espia às 4 horas da tarde. Manda uma pergunta pro nosso professor Gluglu. Meu Deus, só o Antônio pra aguentar tanta sabedoria nos lombos, viu?
e o Espia vai prosseguir. E vamos visitar mais uma oficina de música da casa de Vovó Dedé. Desta vez, vamos rever a turma do professor Reinaldo. Vamos ver o que eles estão estudando de especial hoje. Espia aí! Oi, Nicolau. E aí, gente, nós viemos visitar, passando pelos corredores da casa de Vovó Dedé, nós viemos visitar a oficina de violão, que é conduzida pelo professor Reinaldo. Professor Reinaldo, deixa eu me ajeitar aqui pertinho do senhor. Pronto. Professor Reinaldo, como é que tá a aula de hoje? Como tá sendo preparada essa aula de hoje? Bom, a aula de hoje, como a gente tá trabalhando com ritmos, né? E alguns exercícios que exigem domínio tanto de uma voz, né, quanto a outra, a gente precisa definir isso na cabeça primeiro, porque a gente, quando vai executar uma peça que tem, nós chamamos de contraponto, né, as vozes dialogando, a gente precisa ter domínio de uma voz e da outra voz, saber o que cada um está conversando, né, e nada como um pequeno exercício de ritmo, né, a gente usa os braços, as pernas, palmas e tal, para ter um domínio maior quando for executar a peça. Maravilha. Professor Reinaldo, o senhor já é bem antigo como professor aqui na casa de Vovó Dedé. Eu gostaria que você falasse um pouquinho do nosso público do Espia, quando tudo começou, como você chegou na casa de Vovó Dedé. Bom, no princípio, assim, lá no Paleolítico, né, inferior a 500 milhões de anos. Olha, eu iniciei aqui, eu não lembro mais quando foi, eu só lembro que não era assim. Eu ainda estava trabalhando no curso de extensão da UES, junto com a Leni, e ela me falava na década de 90, 2000, alguma coisa, sei lá. Eu acredito que tenha sido 2003 que eu iniciei, por aí, 2003, 2002, 2004. Eu não sou muito assim de guardar essas... Você é realmente... Muito tempo. Professor Reinaldo, qual é o seu aluno mais antigo? É o... O Raul é antigo, ele é antigo, essa é uma das mais novas. Claro. Eu vou fazer um contraponto bem legal, perguntar pro Raul como é que tá sendo estudar com o professor Reinaldo durante todo esse tempo, e depois eu vou falar com ela também. Raul, como é que tá sendo aprender violão com o professor Reinaldo durante todo esse tempo, ele que acompanhou o desenvolvimento da casa de Vovó Dedé, e também lhe deu a honra de seguir do lado dele acompanhando esse desenvolvimento, e o seu desenvolvimento pessoal também no violão? É, meu desenvolvimento começou com ele, praticamente, porque até então só vinha tocando música popular, e eu queria... Como é que eu posso dizer? Eu queria evoluir mais no violão. E aí eu conheci a casa, eu conheci o Reinaldo. E ele tem me ajudado aí a melhorar mais tocando, né? Hoje em dia eu também já dou aula, já tô na faculdade. E ele aí foi um dos pilares, assim, que me ajudaram muito nisso. Que maravilha. Agora deixa eu falar com uma das alunas mais novas. Ana Clara, uma das alunas mais novas do professor Reinaldo. Falei com o Raul, que é um dos mais antigos. Agora eu vou entrevistar a Clara, Ana Clara, para saber como é que tá sendo o aprendizado aqui com o professor Reinaldo, como está sendo participar das aulas de violão da casa de Vovó Dedé? Está sendo maravilhoso. Cada dia é uma experiência nova e algo que eu posso levar para a minha vida. Tanto de coisas que o Reinaldo fala, quanto de coisas que eu aprendo no violão mesmo. Maravilha. E por que a escolha do violão como instrumento para aprender? Eu sempre achei violão um instrumento muito bonito e ele é algo que você pode tocar o que você quiser. Tá de uma música mais rock para uma música mais clássica. Isso me encanta muito no violão. Que maravilha. Então, gente, essa foi a oficina do professor Reinaldo. Professor Reinaldo, muito obrigado, turma, por receber a turma do Espia aqui. Então, eu peço que vocês continuem espiando, porque assim tá show, e daqui a pouco a gente volta com mais notícias da casa de Vovó Dedé pra todos vocês. Eu queria finalizar a aula, professor, pedindo pro senhor passar aquele exercício da pisada que você tava passando, da marchinha, pra gente registrar aqui pro Espia, pra saber, pra conhecer esse método do professor Reinaldo. Não é bem do professor Reinaldo. Tem um autor chamado Gramani, né, que a gente usa bastante o livro, é muito usado nas universidades para trabalhar com ritmo, para desenvolver mais essa parte de ritmo, e principalmente ritmos um pouco mais elaborados. E aqui é só para a gente melhorar, né, a execução. Vamos tentar fazer as duas coisas, né? Alguém faz no instrumento e a gente continua marcando o tempo. Maravilha, então espia só. Vamos lá. E quatro.
Muito obrigado, professor Reinaldo. Muito obrigado, turma. Continue espiando, porque assim tá show. Até mais. Valeu, meu filho. Até mais. Obrigado. E o Espia vai para um rápido break e já já tá de volta. Continue espiando. O que você pode fazer com menos de 10 reais por mês? Pode ajudar a casa de vovó Dedé a dar chances a jovens como eu a ter um futuro melhor. Você só precisa pegar agora seu celular, computador ou tablet e acessar www.ddflix.com.br e doar. Com R$ 9,90 por mês, você irá ajudar uma infinidade de jovens aqui da periferia de Fortaleza. Em troca, ganhe acesso a um conteúdo musical, artístico e cultural incrível produzido por esses jovens. Que tal essa troca? Pode até parecer muito pouco, mas creia, vai fazer a diferença na vida de muita gente, inclusive na sua. Então, faz esse gesto agora. Assina. Doa. Está de volta, gente! É o seguinte, semana passada nossa Fortaleza completou 296 anos. Nada mais justo do que a gente prestar essa homenagem a ela. E a turma da produção do Espia escolheu a Praça do Ferreira, um dos grandes marcos culturais da nossa cidade. Dá só uma espiada e... parabéns, Fortaleza! A Praça do Ferreira está situada no centro da cidade de Fortaleza, capital do Ceará. Possui uma área de 7.603 quilômetros quadrados. Seu nome é referência ao Boticário Ferreira, que em 1871, enquanto presidente da Câmara Municipal de Fortaleza, fez uma reforma na área e urbanizou o espaço. Após séries de pesquisas, a Praça do Ferreira foi oficialmente declarada Marco Histórico e Patrimonial de Fortaleza. Em 1839, era apenas um campo de areia com um grande poço no centro, que funcionou até 1920, quando o prefeito Godofredo Maciel deu início à reforma. O local é conhecido pelo seu relógio, localizado no centro da praça. Ele foi construído em 1933, projetado pelo engenheiro José Gonçalves da Justa, durante a gestão municipal de Eduardo Girão. Em estilo Art Deco, ficou popularmente conhecido como Coluna da Hora, que foi derrubada em 1967, vindo a ser construída novamente em 1991. Bastante diferente da primeira, mas também significativa. Em 1920, ergueram-se 5 quiosques que abrigavam 4 cafés em cada canto da praça. Café Java, sendo o mais conhecido, serviu como sede para reuniões da Padaria Espiritual, fundada por Antônio Salles. Godofredo Maciel, ainda em sua gestão, fechou o poço central e mandou retirar os quiosques. Construiu um palanque que serviu de palco para a banda da polícia executar todas as quintas-feiras as suas sinfonias. Também construiu jardins e fez uma reforma no ano de 1920. Em 1923, substituiu o palanque por outro coberto. Em 1945, a praça foi batizada como Coração da Cidade, denominação que serve até hoje, sendo uma das grandes imagens representativas da cidade. Em 2001, é escolhida ícone da cidade, escolha que é feita pela campanha Eleja Fortaleza, criado pelo Banco Itaú em parceria com o Sistema Verdes Mares. Nos dias atuais, a praça continua guardando o encanto que se eterniza a cada fim de tarde. Esse é o nosso imenso marco cultural, que carrega em cada ponto um pouco da nossa história. E vamos a mais uma dica do nosso programa.
E aí, gente, tá começando agora o quadro Espia, o meu filme. E quem vai dar uma sugestão de filme pra vocês é alguém que entende muito bem. É Mel Matos. Fala, Mel. Gente, O Filho Único do Meu Pai é uma comédia cearense. Produzida por quem? Dirigida por Dado Fernandes, produzida por Danilo Carvalho e JP. E eu fiz uma participação de figurante ali, interpretando eu mesma como cantora. Mas é Filho Único do Meu Pai, procurem saber. Produção cearense, totalmente cearense. Muito orgulho aqui de falar desse filme. Maravilha, gente. Eu espero que vocês assistam, porque tem uma história muito bacana pra mostrar pra vocês. E além do mais, a participação de Mel Matos, que você já conhece muito bem. Então, continue espiando, porque assim tá show. E Nicolau, se responsabilize pra colocar um trechinho desse filme pra gente assistir. Até mais, gente. Continua espiando, porque assim tá show. E daqui a pouco a gente volta com tudo o que se passa na casa de vovó Dedé. Até já. Lulu! Meu pai. O que foi? Ele apareceu do nada, depois de mais de 3 anos sem dar notícia, dizendo que vai morar comigo. Dá pra acreditar? Pensei que fosse coisa pior, cara. Porque você não conhece meu pai. Bom dia! O Lucas não está. Posso ajudar? Oh, meu Deus! Massa essa dica. E o Espia vai dar uma passada na nossa oficina de canto coral. Um trabalho inspirador que a Casa de Vovó Dedé vem fazendo para mostrar os talentos dos nossos alunos. Espia aí! E aí, gente, nós estamos na sala 15 da Casa de Vovó Dedé e hoje nós estamos invadindo a oficina de coral da Casa de Vovó Dedé, que tem como direção o professor Rodrigo, que é novo aqui na casa. Professor, conta um pouquinho da sua história, sua trajetória, como o senhor iniciou nesse meio do canto. Olá, tudo bem? Eu sou professor de canto desde meus 18 anos, sou formado pelo Conservatório em Música, formado na UES também, sempre trabalhei com coral, coral jovem, coral adulto, coral de idosos, e agora eu estou tendo o prazer de trabalhar aqui na casa, né, com esse coral maravilhoso que a gente está formando. Professor, fala um pouquinho sobre a sua visão da Casa de Vovó Dedé, se o senhor já conhecia antes. O que é que o senhor acha de estar trabalhando aqui com essa turma muito legal? Eu fui aluno da UES, né, e eu sempre ouvia falar, sempre vi alguns alunos que são da UES envolvidos aqui na instituição, né? E aí já tive a oportunidade de vir aqui fazer uns trabalhos e achei, assim, maravilhosa a oportunidade de agora ter um coral da instituição, né? E como é que está sendo a aula de hoje, professor? A gente chegou aqui, o Nicolau até pegou um pouquinho do registro, estava estudando uma música. Como é que é abordar as suas aulas, professor? A gente está na terceira aula de coral, né? Já temos uma música quase pronta, já estamos aí montando o repertório para uma possível apresentação. E aqui eu trabalho com técnica vocal, aquecimento vocal e propriamente as músicas, né? O coral. Maravilha. Agora eu vou pegar o depoimento de um aluno muito conhecido de vocês, que é o nosso grande Vinícius. Vinícius, você está gostando da aula? Sim. Tá muito legal? Sim. Tá gostando de ver a mamãe cantando? Sim. Maravilha. É tudo sim, gente. É isso aí. Então, continue espiando, porque assim tá show. Mas antes de finalizar, alguém que queira falar um pouquinho... Vou escolher. Vou na Letícia. Sou arengueiro. Letícia, como é que tá sendo a aula de hoje? Você já participou do coral antes? Como é que tá sendo a experiência no coral? Bom, divertido, né? A turma é ótima, o professor é ótimo. E é isso. Sim, é isso, gente. Então, continue espiando que assim tá show. E, professor, pra finalizar, a gente pode ouvir vocês cantando pra gente registrar, terminar com um astral alto. Então, continue espiando, porque assim tá show, ao som do nosso coral da Casa de Vovó Dedé, com a orientação do professor Rodrigo. Até mais, gente. Oh,
Vamos ver aqui com o nosso Bruno Leicam o que inspira a sua vida, sua carreira, seu jeito de viver no quadro O Que Te Inspira. Pronto. Mas hoje eu tô tão assim, é a chuva que hoje vai, é a chuva, pronto, todo mundo tá chorando hoje. Chuva forte mesmo. Vamos lá. E aí, gente, tá começando agora o quadro Que Te Inspira e participando desse quadro novo do Espia, aqui do meu lado tá o Bruno Leicam, que vai falar o que lhe inspirou, como foi essa trajetória. Bruno, fala um pouquinho resumidamente toda a sua história e o que lhe inspirou nessa caminhada. Bom, uma das grandes inspirações musicais, né, que é o que é mais forte assim na minha história, é a música. É a minha avó, que sempre me apoiou, sempre acreditou, sempre falou coisas a respeito da minha voz, a respeito do meu talento e da minha força, que nem eu mesmo acreditava. Então ela é a minha grande inspiração, eu posso dizer assim. E como começou a engatear na música, com canto, na vida musical em si? Olha, eu conheci a música na igreja com ela, né, cantando nos círculos de oração, mas artisticamente, né, porque na igreja eu era um adorador. E aqui na casa de vovó Dedé eu posso dizer que é o lugar onde eu estou sendo um artista, onde eu estou aprendendo a ser artista. É aqui, casa de vovó Dedé. Que maravilha, Leicam. O Leicam participou de diversos projetos, agora apresenta o Bem Fazer Musical. E eu tenho certeza que muitas pessoas se inspiram em você hoje em dia. Então talvez você seja a inspiração de alguém nos próximos quadros que te inspira. Eu finalizo por aqui, gente, agradecendo a presença do Bruno Leicam. Muito obrigado. E pedindo para vocês continuarem espiando, porque assim tá show. Até mais, gente. Valeu, beijão. Tchau. E o Espia faz mais uma visita à Rádio Vovó Dedé para bater um papo com os entrevistados pela galerinha do Espia na Rádio. Primeiro, a gente vai falar com o ator e teatrólogo Carri Costa. Oi, gente. Boa tarde para todos vocês. E em mais uma tarde, nós recebemos uma grande visita na Rádio Vovó Dedé. Hoje os meninos receberam Carri Costa. E para que vocês conheçam um pouco do Carri, eu vou pedir para ele comece contando, nesse bate-papo, pra gente começar um pouquinho da sua trajetória, o início, resumidamente, de como tudo começou, Carri. Eita, resumidamente é meio difícil, assim. Mas eu tô fazendo 40 anos de teatro, né? Então, comecei perifericamente, né? A gente começou no teatro de bairro, fazendo Paixão de Cristo, movimento cultural de bairro, agilizando, construindo teatro, espaço cultural, mobilizando a comunidade. Era a década de 80, então, assim, a época da abertura, a gente trabalhava uma consciência política muito forte, social muito forte. Entrei no curso de Artes Dramáticas da Universidade Federal do Ceará e aí fui experimentando audiovisuais, comerciais de televisão, vídeo, cinema, televisão, e aí pronto, descambou para isso, né? 40 anos de uma trajetória legal, fizemos um teatro maravilhoso na Praia de Iracema, chama Teatro da Praia, ano que vem ele vai fazer 30 anos, e é uma trajetória de muita luta, assim, porque fazer arte, fazer cultura no estado do Ceará, no Brasil, especificamente agora, nesse período, é muito difícil. Sempre é difícil fazer arte, porque você mobiliza muito o sentimento, você mobiliza muito a criticidade, né, a arte, e assim, nem todo mundo está disposto a prestigiar, ou a incentivar, ou a se fazer presente numa manifestação cultural, numa manifestação de arte. Nós todos sabemos que é de uma extrema importância, a casa de vovó Dedé sabe muito bem disso, por isso confia esses três jovens para conduzir você num bate-papo tão legal. E falando sobre isso, Carri, fala como é que foi essa tarde de hoje aqui, como você foi recebido pelos nossos jovens da rádio. Ah, legal isso, cara, assim, é muito bom você ver uma meninada que tem a oportunidade de produzir, de fazer e faz, né? Então, se você vê, assim, quantas casas de vovó Dedé não deveriam existir em toda a região metropolitana, em toda a cidade de Fortaleza? É fundamental, quando você cria oportunidade, a meninada vai evoluindo com mais criticidade, com mais pensamento, com mais desenvoltura, né? E despertando vocações. E aqui eu percebi que é um povo que está querendo, sangue no olho, querendo fazer, querendo produzir, querendo se informar daquilo que é interessante e querendo passar adiante aquilo que é interessante para todo mundo, para uma coletividade, né? Então, assim, o fundamental é isso. E aqui
É um exemplo, né, cara? Parabéns a vocês, o projeto, parabéns a todos e todas. Muito obrigado, Carri. Foi uma honra lhe receber aqui. E eu digo, a Casa de Vovó Dedé está com portas abertas para todos os seus trabalhos, para todos os seus projetos, que a gente possa receber aqui na rádio mais pessoas como o Carri, que vive a cultura, que promove a cultura e que trabalha de uma forma que nos engrandece dia a dia. Então, vocês continuem espiando, porque daqui a pouco a gente volta com mais informações da Casa de Vovó Dedé para todos vocês. Até já! Agora, vamos ver o que a professora Liu Ying achou de participar do programa Espia na Rádio com a galera de jornalistas mais jovem do rádio brasileiro. Oi, gente, nós estamos na Rádio Vovó Dedé e, como já é o nosso costume, nós sempre viemos aqui para mostrar para vocês, apresentar para vocês o convidado da rádio. E hoje a nossa convidada é a professora Liu Ying, do curso de música da UFC. E Liu, nós já lhe conhecemos, mas para que a turma do Espia possa lhe conhecer, fala um pouquinho do seu trabalho, da sua trajetória de vida, resumidamente, porque é muita coisa, como a gente sabe. Gente, que prazer estar aqui no Espia, aqui na Casa de Vovó Dedé, na rádio. É uma honra para mim participar desse programa. E para mim, assim, poder estar aqui na verdade, vim fugida do trabalho, né? E me sinto, assim, totalmente em casa. É como se eu tivesse dado um pulinho em casa mesmo, né? Eu sou professora de violino e viola da Universidade Federal do Ceará. Desenvolvo trabalho com ensino coletivo de cordas. Então, a gente tem bastante grupos de extensão, com adultos, crianças, todos trabalhando, então, com ensino musical. Porque, realmente, isso da música é o que vale a pena, né? Maravilha, Liu. Você ainda não conhecia a nossa rádio, é a primeira vez aqui, inclusive foi a nossa primeira violinista que veio aqui na rádio. Me fala como foi conhecer esse espaço, bater um papo com a nossa turma da rádio. Olha, eles são super simpáticos, viu? Eles me deixaram muita vontade de tagarela e que só espero que os ouvintes não fiquem cansados. Mas é um espaço maravilhoso. Parabéns à Casa de Vovó Dedé, parabéns a toda a equipe. Mais uma novidade maravilhosa que vocês nos presenteiam. Muito obrigado, Liu, por essa participação na rádio e aqui no Espia. Gente, essa é a professora Liu Ying, do curso de música da UFC. Eu espero que vocês acompanhem a rádio também, porque lá vai ser mais extenso o assunto, vocês vão conhecer mais um pouquinho dessa pessoa. E continue espiando, porque daqui a pouco a gente volta com mais informações da Casa de Vovó Dedé para todos vocês. Até já, com mais informações de tudo o que se passa na Casa de Vovó Dedé. Beijão! O Bem-Fazer Musical cada dia está se firmando como um dos programas mais tops na preferência dos que nos assistem. E como a gente está aqui para satisfazer vocês, vamos ver um pouco das gravações do Bem-Fazer Musical. Tá gravando isso aí, é? Não.
Oi, gente, nós estamos na sala de concertos Mansueto Barbosa e hoje nós viemos acompanhar um pouquinho, na verdade, bater um papo com o convidado do programa Bem Fazer Musical, que é apresentado por Bruno Leicã, esse programa musical que traz para vocês uma música calma, uma música tranquila. E o convidado de hoje é Ferreira Drum, que veio mostrar aqui para vocês um projeto dele chamado Ferreira Drum Solo. E Ferreira, para começar esse bate-papo, fala um pouquinho sobre a criação desse projeto. Primeiro quero agradecer o carinho de todos do Vovó Dedé, né? O programa Bem Fazer, com o Bruno Leicã. É um projeto que eu fiz há um tempo, só para realmente registrar, porque eu tenho uma banda gospel chamada Banda El Shaddai, e eu fiz um projeto solo meu, ficou registrado, e hoje eu tive a oportunidade de reviver, de refazer essas músicas, que para mim é uma grande honra fazer diretamente logo na Vovó Dedé. Maravilha, e fala um pouquinho sobre a sua amizade com o Paulinho, que também participou junto com você, estava aqui junto com você. Como é que surgiu essa amizade? Ele faz parte da banda também? O Paulinho é um amigo de longas datas, nós já fizemos muito trabalho em estúdio de gravação, ele fazendo guitarra, eu tocando bateria e cantando algumas canções e fazendo também alguns jingles cantados, e ele fazendo violão, guitarra. É um amigo já há muito tempo e é um cara que curte o som que eu curto. Então, tudo deu certo, combinou e ele veio hoje fazer esse som comigo. Mas a gente estava conversando há pouco tempo, você já participou de diversos projetos da Casa de Vovó Dedé, mas é a primeira vez no Bem Fazer Musical e eu queria que você desse uma opinião, qual a sua impressão sobre o Bem Fazer Musical. Bem, a melhor impressão possível pelo seguinte: quando você faz um programa voltado para falar em elevar o amor, em falar de paz, em falar de vida para as pessoas, que as pessoas possam viver bem, né? Serem felizes através de música, músicas tranquilas, música que vai elevar o seu bem-estar, sempre é bem-vindo. Então, parabéns por mais esse projeto da Vovó Dedé. Muito bem, aplausos sempre. E não se esqueçam de compartilhar e de seguir. É isso aí, Ferreira, muito obrigado. Passando só para dar um aviso que é terça-feira, 8 horas no canal da TV Dedê no YouTube. Nessa semana vocês vão estar com Ferreira Drum, esse projeto maravilhoso no programa Bem Fazer Musical. Então vale a pena conferir. E eu peço para vocês continuarem espiando, porque daqui a pouco a gente volta com mais notícias da Casa de Vovó Dedé para todos vocês. Continue espiando, porque assim tá show. Até mais. Tá sendo uma alegria muito grande ter o Ferreira Drum aqui, porque ele é uma pessoa bastante iluminada, né? E a gente vai continuar ouvindo mais do som dele agora. Vamos lá. Vamos comigo. Um, dois, já. Gostoso é saber que você está comigo. Foge o medo, foge a dor, foge a tensão. E o Espia está terminando por aqui. Se você gostou do programa de hoje, não se esqueça de deixar o seu like e se inscrever no nosso canal. Eu vou ficando por aqui, um cheiro e até a próxima. Você toma a minha mão e me diz: vamos comigo nessa viagem de amor. Não há perigo, não, pode confiar em mim. Vamos comigo, eu sou melhor que um irmão. Serei tua luz e teu abrigo.